Bom dia, pessoal. Gente, hoje amanheceu chovendo. Hoje tá muito frio, pessoal. Chegou hoje, quase não acordo, não levanto da cama. Gente, tá um climazinho muito agradável, muito bom mesmo. Deixa eu ver aqui se vai dar pra mostrar pra vocês. Gente, tá fechado o tempo. Eu vou ter que abrir as portas tudinho. E aí, pessoal, como é que vocês estão? Gente, tô passando só para dar um bom dia, com muito amor e alegria para todos, tá bom? Beijo, beijo, beijo. Mais tarde tem vídeo, tá?